Olá, seja bem-vindo ao Iguaçu Reality Trip, o primeiro reality show de viagens e compras, realizado aqui no Destino Iguaçu, que reúne três países, Brasil, Paraguai e Argentina, que é onde a gente tá agora. Eleito por 4 vezes a melhor loja livre de impostos do mundo e o melhor Duty Free Shop de fronteira das Américas, o Duty Free Shop Porto Iguaçu te convida a desfrutar de um passeio de compras diferente. Próximo à fronteira entre Foz do Iguaçu e Porto Iguaçu, na Argentina, e a apenas alguns minutos das Cataratas do Iguaçu, o turista se sentirá como se estivesse nas lojas de Paris, Nova York, Londres ou Veneza. Tudo graças às mais famosas e exclusivas marcas importadas que ficam expostas nos seus 10 mil metros quadrados de lojas. São 16 locais organizados por categorias de produtos: perfumaria, cosméticos, bebidas, roupas masculinas e femininas, eletrônicos e alimentos. Todos com garantia de origem. Conta ainda com espaços recreativos e um resto bar. Outra comodidade é o estacionamento coberto. Operado pela empresa argentina London Supply Group, Duty Free Shop Porto Iguaçu surpreende os clientes não apenas pela arquitetura e a ambientação de suas lojas, como também pela qualidade profissional e atenção de seus funcionários e consultores de vendas. E aqui a gente vai realizar vários drinks deliciosos, né? A Argentina tem essa coisa caliente, né? Por isso estamos aqui no Duty Free e eles vão fazer um workshop para aprender a fazer esses drinks, porque vocês não sabem, né, gente? Então vou chamar o Álvaro, que vai ensinar vocês. Álvaro, vem para cá. E aí, como tá? Tudo bem? Ah, muito bem. Seja bem-vindo ao nosso reality. O Álvaro é o nosso especialista em bebidas. Qual que é o segredo de um bom drink? O segredo é um buen drink, hacerlo com muito amor. Ah, muito bem. Então, espero que você consiga ensinar esse segredo para eles, que eu quero experimentar cada um desses drinks. Primeiro vamos estar na estação de Tanqueray e vamos a preparar um gin tonic. Podemos elegir entre Tanqueray London Dry, Rampur, com umas notas mais de laurel e cítricos, e Tanqueray Sevilla com laranja, principalmente. Le pueden dar su toque personal. Lo que tiene el gin es que va a dar todas esas notas botánicas aparecer dentro de nosotros con un trago muy fresco. Segunda parte, vamos a ir con Johnny Walker Gold Reserve. Gold Reserve es un whisky de celebración donde aparecen todas esas notas para festejar y brindar por todas las cosas que hemos hecho bien en nuestras vidas. Esta vez lo vamos a mezclar con zumo de manzana para poder dar esas notas más frescas y también perfumado con frutas. Tercera parte, vamos a pasar a Ciroc, un vodka ultra premium, un vodka de gran calidad con 5 destilaciones, 2 tipos de uvas, hecho principalmente allí, uvas francesas, que van a dar esas grandes particularidades de algo top. Vamos a hacer un trago especial con unas notas de refresco de limón, jengibre, un poco más especiado, jugando por ese lado. Por último vamos a pasar a Johnny Walker Black Label. Se llama Johnny Walker Highball, un whisky con muchísimo carácter, con esas notas de humo que pueden aparecer, pero lo vamos a hacer de una forma que podamos disfrutar cada uno en nuestras casas con nuestros amigos. Es una mezcla de Johnny Walker con un refresco lima-limón y unos toques de naranja. Vale lembrar, né, Álvaro, e também para o pessoal de casa, que o Iguaçu Reality Trip é uma iniciativa do Visit Iguaçu, uma instituição que tem aí o objetivo, a missão de trazer cada vez mais turistas para o Destino Iguaçu, para esses três países maravilhosos. Pela primeira vez aqui no Duty Free Shop Porto Iguaçu, vai rolar essa competição de drinks, onde os nossos participantes vão ter 5 minutos para reproduzir de maneira mais fiel possível o drink que eles aprenderam com o nosso especialista em bebidas. E aí, gente, vocês estão prontos? Super! Super! Então, ó, cronômetro na tela. 3, 2, 1, comecem! Local de bebidas del Duty Free Shop de Puerto Iguazú.
va a conseguir todo lo que ustedes quieran de bebidas para sus cócteles. Sí, va a encontrar whisky, desde japoneses, irlandeses, los mejores escoceses, hasta gin de Londres, los mejores ron caribeños, ten rubro de licores también. En whisky encuentra varios rubros, está single malt, bourbon. La variedad es bastante importante. Todas las bebidas que usted pueda llegar a necesitar para su fiesta, casamiento. O drink representa alegria, amizade, encontro com amigos, a simplicidade com alegria. Por isso que hoje você encontra em casamentos, em qualquer encontro de amigos, você encontra essa facilidade. Hoje você pode fazer um destilado com um refrigerante, um destilado com um suco, coisas fáceis de fazer em casa. Já tá pronta, Verônica? Termina esse drink, Verônica. Ó, tá todo mundo terminando. Ó, 15, 14, 13, 12, 5, 4, 3, já! Aí, levanta a mão. Olá, Flávia. Tudo bom? Olha, tentei reproduzir fielmente, assim, o conteúdo tá fiel, eu só dei um toque. Igual ele explicou? Igual ele explicou, e eu só coloquei um toquezinho aqui, coloquei uma laranja a mais pra ter uma dancinha, um twist de apresentação. E o gengibre pra segurar a laranja pra ela não sair dançando demais, né? Então, vamos experimentar. E fazer drink com uísque é uma coisa meio fora da caixinha, né? Você olha e fala assim, ué, realmente fazer... Então, eu fiz um drink com uísque, que é um dos uísques mais consumidos, não é nada difícil de encontrar, misturado com uma soda. Bom, equilibrado, bem aromático, o gengibre está comendo. É. Sim, sabor de laranja também. Sim, entre o whisky, a percepção, o sabor. Sim, sim, de la um bom raiva. Ô, Verônica. Olá, Verônica. Tudo bem? E aí, você vai nos conquistar com esse drink, como você conquista os seus... na faxina, na limpeza, na empresa? Espero que sim, porque eu não bebo, então eu não sei bebe. Se tá bom ou não, mas eu espero que esteja, que agrade vocês. Bem equilibrado, né? Não está tão aromático, mas percebe-se a sutileza do aroma e também apresenta do equilíbrio alcoólico. Minimalista. Isso, bem, bem sutil, que combina com a sutileza, com a sensibilidade da Ciroc. Olá, bem-vinda, Jessica, como estás? Bem? Eu fiz o Gold Label com suco de maçã e um pouquinho de água com gás para dar uma gaseificada e arrematei com a maçã, remetendo o suco de maçã que a gente tinha colocado. O primeiro drink da vida, nunca fiz drink nenhum. Cara, eu achei demais, demais, nossa, muito. E eu não tenho costume de beber assim, bebida forte e tudo mais. Amei o gin, primeira vez que eu bebi gin tônica na vida. Aprendi a fazer uísque com maçã que eu nunca tinha visto ninguém fazer em lugar nenhum. Então vai ser o tipo de bebida assim que eu for fazer uma coisa em casa, eu vou fazer para meus parentes, para minha família, para os amigos, porque é uma forma de se receber bem quem está indo na sua casa. Então para mim foi demais, né? Foi muito massa. Eu achei bem sabroso, bem marcado. Não perdeu o whisky, quedou marcado, assim que muito bom. Alex, agora chegou tu turno para contarnos o que preparaste. Eu preparei aqui uma gin tônica e tive todo o cuidado de refrescar o copo para poder manter a temperatura do drink e também aromatizei ele por fora e deixei ele bem cítrico também aqui para a hora que vocês tomarem, vocês terem um pouquinho do sabor. Ah não, eu prestei atenção. A gente prestou atenção na aulinha. Yo lo sentí muy aromático, bien sabroso. El gin también está, perdura en el vaso, así que muy bueno.
Muito obrigado. Parabéns. Muito obrigado, gente. Até mais. Os drinks já foram experimentados aqui pelos nossos jurados, os nossos especialistas em bebidas. Temos três países aqui, né? O Álvaro é do Uruguai, o Lorenzo é da Argentina e temos, é claro, um brasileiro, né, Moisés? Opa, é? E aí, eles mandaram bem? Bem? Na verdade, foi difícil a escolha? Bastante difícil, muito, muito parecido a todos. Vamos divulgar então a pontuação da galera? Lembrando que vocês podem fazer até 20 pontos, de 0 a 20 pontos. E para conquistar esses pontos, eles se juntaram e chegaram à conclusão da pontuação de cada um. Você quer anunciar os vencedores? Sim. Pode ser? Claro. Então vamos lá. Bom, em quarto lugar, com 12 pontos... Verônica. Aê, muito bem. Parabéns pelo último lugar. Em terceiro lugar, com 15 pontos... Alex. Aê! Parabéns pelo quase último lugar. Em segundo lugar, com 16 pontos... Jéssica. Aê! E como vocês já devem imaginar, em primeiro lugar, com 18 pontos, quase, né? Bombou. Flávia. Aê! Parabéns, Flávia! Por que ela foi escolhida? Sobretudo por la creatividad e porque se arriesgou a experimentar e a agregar outros sabores que estavam nele. E não se quedou com a receita simples. É muito legal isso, porque isso, você vê como os jurados valorizam a criatividade sempre. Legal esse site, hein, gente? Isso leva pra vida. Bom, vamos atualizar agora o placar. Nosso reality já está chegando ao fim, o próximo episódio é o último, que vai ter uma prova muito legal no Parque das Aves. Te espero terça-feira. Tchau! Com este resultado, a Flávia permanece na liderança do reality, mas ainda não dá para comemorar, porque no último desafio, o desafio da Mata Atlântica, vão estar em jogo 33 pontos. Todos podem ganhar a premiação.